Pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Joelma e hoje eu vim mostrar um presentão que eu ganhei. Olha o tamanho dela, gente. Isso aqui é para mim postar vestidinho, roupinha de crochê na internet. Para quem não sabe ainda, eu faço um trabalho de crochê sem agulha. E eu arrumei essa modelo aqui, né, maior. Olha o tamanhão dela. E vestidinho dela serve pra criança de verdade, né? E bem grandinha, né? Bem gordinha. Menina de 3 a 4 anos. Então, é, depende do tamanho, né? Mas é de um ano pra frente serve. Até depende, né? Tem menino mais gordinho, mais magrinho. Pois é, quem me deu esse presentão maravilhoso é minha amiga Linda Silva, lá de Portugal. Minha amiga, muito obrigada pelo presente. Que Deus abençoe muito você. Bom, gente, ela não mandou o presente de Portugal, porque é muito grande, né? Seria até difícil, né? Então, ela mandou um valor para que eu comprasse uma lembrancinha. Alguma coisa para lembrar dela. Aí, linda, eu encontrei essa modelo aqui. Eu amo boneca. Eu já tenho uma que a Lázara me deu, que ela fez para mim, né? Quem me acompanha já conhece. E as pessoas falavam assim: Joelma, esse vestidinho... via sempre o vestidinho que eu fazia pra ela. E falava: ah, se fosse maior eu compraria de você. Porque mas é pequeno, não serve. Então eu arrumei essa modelo maior com o valor que você me deu. Por quê? Assim eu queria uma coisa que eu lembrasse. Que não fosse usar e acabar, né? Porque às vezes a gente compra uma coisa, usa, né? Acaba. E então, já que eu encontrei essa modelo aqui, exatamente do valor que ela tinha me dado, eu comprei, e sempre que eu olhar pra ela, eu vou lembrar de você, minha amiga, que tá aí tão longe, né, que a gente não conhece pessoalmente. E eu achei, assim, uma maneira de eu lembrar, é comprar uma coisa que eu gosto, que eu vou usar pra postar meus modelos na internet, igual eu uso a Ana Vitória, que foi o presente da amiga Lázara. E eu lembro... Quando eu olhar pra ela, eu vou lembrar de você, né? E eu vou ter ela pra sempre, né? Porque, às vezes, a gente compra uma coisa, usa, né? Acaba, e assim, eu vou ficar com ela pra sempre, pra lembrar de você, da nossa amizade, né? Do carinho que eu tenho por você. E ela tá aqui, e eu coloquei o nome dela de Giovana Linda. Por que Giovana Linda? Linda por causa do Linda Silva, né? Então, e Giovana, porque ela parece uma prima minha, que chama Giovana, e eu coloquei assim. Então vai ter muita postagem dela, de roupinhas, que eu já tô começando até a fazer um vestidinho. Eu queria fazer o vestidinho primeiro pra apresentar ela pra vocês, mas aí eu resolvi apresentar ela hoje, e depois eu mostro o vestidinho pronto. Então, linda, muito obrigada você, que Deus abençoe muito, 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 muito. Eu tenho essa moça aqui agora pra lembrar de você, né? Então, você tá aí tão longe, talvez um dia a gente encontre pessoalmente, mas mesmo que não encontrar, de uma certa maneira a gente tá junto, né? Eu espero que um dia eu consiga também mandar uma lembrancinha minha pra você. Né? Portugal tá longe, mas não é impossível. A bateria tá acabando. Vai dar certo. Então tá, e a minha mãe já avisou ali que a bateria tá acabando e eu tô falando demais. Gente, obrigada aí pela atenção, obrigada pela companhia, até o próximo vídeo.